Tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre desodorantes. Eu vou mostrar para vocês um produtinho que eu recebi para testar no site da The Insiders. E eu tô fazendo o vídeo porque eu adorei o produto. Vou falar em especial desse desodorante aqui, ó, que é o desodorante da Garnier Bio Odor Block 2. É, ele tem uma proposta muito legal, assim, que até me chamou a atenção, porque a fórmula dele é feita com extrato de moringa. Para quem não sabe, e eu também não sabia, aprendi depois de testar esse produto, é que a moringa, na verdade, é uma semente que ela é utilizada na África para purificar a água. Ou seja, ele é um antibacteriano natural que mata até 99,9% das bactérias existentes. E qual a eficácia da moringa dentro desse produto? Então, como que causa o mau odor do nosso suor é a proliferação de bactérias, a moringa, ela não deixa as bactérias proliferarem, ou seja, ela mata as bactérias. Então, automaticamente, ele não deixa o mau odor se proliferar no corpo e também não deixa o mau odor passar para a roupa, que é outro ponto bem bacana nesse produto. Eu acredito que todo mundo já teve aquele problema do cheiro do desodorante impregnar na roupa, enfim, do cheiro do suor quando ele fica impregnado na fibra do tecido, mesmo você lavando, usando sabão em pó mais potente, um amaciante mais cheiroso, ele não sai. Por conta da moringa, dentro da fórmula do desodorante da Garnier, ele matando as bactérias diretamente na fonte, elas não dão tempo nem de chegar na fibra do tecido. Portanto, suas roupas vão ficar limpinhas e cheirosas, maravilhosas. Outra coisa bacana dos antitranspirantes da marca é que eles usam o mineralite no lugar do talco, que muitas outras marcas de antitranspirantes usam o talco como princípio absorvente. O que acontece? O mineralite, que na verdade ele se chama perlite, esse nome esquisitinho mesmo, ele é um mineral bem fininho e ele tem até 5 vezes mais poder de absorção do que o talco. Ou seja, ele deixa sua pele sequinha por muito tempo e faz o desodorante ser bastante duradouro. E essa é uma coisa que eu comprovei. Eu usei o produto, apliquei ele de manhã e ele durou assim muitas horas, durou bastante tempo. E aqui no Rio, como vocês sabem, mesmo no inverno sempre tem um solzinho e faz calor. Eu usei até mesmo antes de vir essa onda de frio e o desodorante durou bastante. Outro ponto importante é que o extrato de moringa, que na verdade é o óleo de semente de moringa, ele também tem poder hidratante. Ou seja, ele não deixa as axilas ressecadas e também o desodorante não deixa aquele pozinho branco que fica quando geralmente você usa o spray, né? Antitranspirante em spray. E ele também tem uma tecnologia patenteada chamada Toque Seco, que ele cria um filme protetor nas axilas que ele não deixa. Ele retém a umidade e ele não deixa dar aquela sensação pegajosa, né? Quando a gente sabe quando é tipo o desodorante já tá no finalzinho do efeito dele, sabe? Ele não deixa isso acontecer. A proteção que ele promete é de 48 horas, mas isso eu não vou saber, porque eu não testei durante 48 horas. E ele também não contém álcool na fórmula. Quanto ao cheiro, a fragrância desse antitranspirante, eu vi até algumas meninas falando que acharam. Cheirinho bem leve, quase nada, bem neutro. Eu, na verdade, é engraçado, porque como eu tenho um pouco de alergia a perfume, eu não posso usar nada muito forte. Eu achei até a fragrância dele ativa, mas ela não fica impregnada na pele e nem na roupa. Ela sai rápido, na verdade, não é uma fragrância também muito forte. Eu achei ela um pouquinho assim, puxado por cítrico, levemente cítrico. Quanto ao preço, dependendo do local, ele varia entre 13 e R$ 16. Mas aí você pergunta, mas Daiane, vale a pena investir nesse antitranspirante da Garnier? Se você procura por um produtinho assim que dura bem na pele, dura bem, que protege as roupas do mau odor, para você não ter mais problema com as suas roupas por causa de suor e cheiro do desodorante, sim, vale. Eu, inclusive, já estou trocando o antitranspirante que eu usava de outra marca, apesar de achar ele também eficaz, por esse aqui, porque eu achei ele ainda melhor. Ele dura mais do que o que eu usava. E essa coisa do extrato de moringa, de matar as bactérias e tudo mais, de bloquear o odor na roupa, eu gostei bastante. Então, eu vou passar a usar ele.
Então é isso, meninas. Espero que tenham gostado da resenha do antitranspirante Bio-Odor Block 2 da Garnier. E se vocês curtiram o vídeo, dá um joinha aqui embaixo para ajudar. Compartilha, mostra para as amigas. E é isso. Também não se esqueça de se inscrever no canal para acompanhar os próximos vídeos, tá bom? Tchau!